Fala galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Hoje, graças a Deus, aí deu certo de pescar feriado em Maringá. Aí sabe aquela história, né? Bora pescar. Vou tentar fazer um vídeo bom aí pra vocês aí hoje. Tá eu e meu amigo Felipe aqui, ó. Nós vem aqui pro pesqueiro do Batata hoje. Vamos tentar fazer um videozinho legal pra vocês aí, mostrar uns peixes aí. Beleza, galera? Vamos tentar aí com antena, miçanga, pão, vamos para minhoca, massa. Vamos tentar aí durante o dia ver o que que dá aí pra fazer aquela pescaria legal. Espero que vocês gostem. E se gostar, galera, deixa o like, compartilha, inscreva-se aí no canal aí pra dar aquela força. Dá aquela ajudinha pra nós aí, tá crescendo mais o canal aí. Fazer aquela alegria de da geral. Beleza, galera? Tamo junto, vamos pescar. E seja o que Deus quiser. Valeu, até mais. Um tambinha. Rapaz, é forte, hein? Não tem tamanho pra tudo isso não, mas o bicho é forte. Pode deixar, pode deixar. Manzal sem fisga. Opa! Aí galera, tambinha já para brincar, o primeiro do dia. É isso aí, agora vamos para a soltura aqui. Oi, valeu! Aí galera, nosso amigo Filipão aí, ó, pegou um agora. Hoje tá muito fácil não, galera, mas estamos aí insistindo. Começou a ventar, bateu os peixes. Na hora que a água tava um espelho, não tava pegando. Vai entender a pescaria. Agora vamos aguardar aí para ver o que que ele tá reservando para nós aí na ponta da linha. Dele tá aqui ainda, aí a minha tava armada. Tem outro pra saguar lá, ô Johnny? Pega lá rapidinho pra nós. Pra pegar uns dois pra mim. Vamos tentar. Então pera aí, deixa eu tirar o meu aqui. Agora vamos deixar esse aqui na água por enquanto ali para tirar o dele ali também. Filma lá para mim, por favor. Lá. Um pouquinho. Tá precisando de alicate aí? Deixa eu ver. Não. Peraí, deixa eu chegar aí. Com licença. O pai e o fi. O pai e o fi. Olha que belo peixe, galera.
Isso aí, vamos pra soltura agora. É, tá ali ainda. Foi embora. Valeu. Aí, rapaziada, o Felipe pegou um ali. Tá tirando. E eu tô com um aqui também. O meu é um tamba, já deu pra ver ali. Patingão bonito. Pra cozinha. Opa. Dá nele. Aí. Ele vai tirar ali, galera. Vai dar uma força aqui pra mim aqui. Deixa dentro d'água. Ou você já quer soltar? Hã? Vou soltar ele. Solta ele, pode soltar. Eu tô filmando aqui. Pode soltar. Aí, ó. Foi. Aqui, ó. Bora. É isso aí, galera. Quando pega um, pega os dois logo. Pequeno pra não levar uma mordida. Aí, ó. O que foi? Vamos passar a altura. Foi. Valeu. Galera, mais um. Era pra ser um dublê, o Felipe perdeu o dele. Mas tô aqui, ó. Patinguinha. De fundo tá tendo bastante ação. Aí, ó. Calma, bichinho, que você já vai pra água. Calma. Porra. Demora muito para esquentar. Aí, ó. Aí, galera. Patinguinha. Para diversão, tá top. Aí, vamos soltar. Vamos embora. Aí, galera. Agora meu amigo Johnny. Ali tá o meu amigo Teco. Aí, ó. Felipão aí ajudando aí no passaguá. A cara de felicidade do homem, ó. Vamos ver o tamanho do bitelo. Pequeno, mas brigou. Aí, galera, vai pro colinho agora. Ai, ai.
É isso aí, ó. Vamos para a soltura agora. Oi. Valeu, Johnny. Nós, valeu. Aí, galera, Felipão de novo. Hoje aqui o trem tá estralando. Tava ruim de manhã, à tarde aí ficou bom. Né, Felipão? Tava ruim de manhã, né? De manhã tava horrível. Pegamos nada de manhã. Demos 2 horas aí, acertando aí. Tô saindo média. Não acertamos nenhum bitelão ainda não, mas... Engano, mas... Olha que patingão bonito, rapaz. Ali, ó. Escapou do anzol. Escapou do anzol, foi embora. Aí, galera. Demorou, mas peguei mais um. Um belo num patingão. Grande, hein? Mas tá grandão, velho. Estão crescendo. Hã? Começaram a crescer. Ah, é, né? Olha que coisa linda. Coloração do rabo dele, olha. Pensa um bicho forte, trem danado, senhor. Vou embora. Valeu. Mais um engatado aqui, ó. A isca do momento hoje, nós tá rachando de pegar, mas não tinha de manhã, é o coquinho. Depois eu mostro um vídeo aí pra vocês aí, ó, o coquinho. A gente já utilizou em outros pesqueiros, deu resultado. E hoje aqui no pesqueiro do Batata. Pai do céu, tá esfriando, hein? Rapaz! Vou colocar ele aqui, ó. Também é bom, né? Aí, galera, aqui no pesqueiro do Batata, ó, tem essa caminha aqui, ó. Aí, ó. Essa caminha aqui que você tá utilizando o peixe, sem machucar o peixe, sem deixar cair no chão. Aí, ó. Um belo de um tamba. Aí, tá gordo, hein? Esse tá... Rapaz do céu!
e briguento, hein? Olha o lombo, olha a grossura. Caraca, mano. Minha bom. Vamos lá. Solta que eu vou. Vamos aí, galera. Ó. Top, galera. Vamos pra soltura. Foi embora. Do jeito errado, mas foi embora. Valeu. Aí, galera. Tô com um aqui, ó. Felipão tá engatado um lá também, ó. Vai lá, Felipão. Eu vou tirar aqui e vou ajudar ele lá depois. Já volto aí, galera. Aí, galera, o meu já tá aqui na beirada. Felipão foi lá pro outro lado, lá. Vou colocar dentro do passaguá aqui. Aí, ó. Aqui é assim, ó. Trabalho com passaguá no pé, ó. Calma, filho, calma, calma, calma. Aí, galera. O anzol já saiu. Aí, ó. O anzol já saiu, galera. Deixa eu ver se eu consigo pegar ele aqui. Aí, ó. Vou soltar ele já. Opa! Foi. Agora eu vou lá ver o do Felipe. Ele andou bastante. Já nós volta aí. Aí achei o Felipão aqui, ó. Muito trabalho aí, Felipe. Não é muito grande, mas dá trabalho. Botou você pra passear. O meu era pequeno lá. Aí, galera. Vamos pegar esse trem pesado aqui. Aí, ó. Isso deu um trabalho, hein? É. Já vai, tira daqui mesmo e já sorta aqui mesmo. Tá bem gordo. É, os peixes aqui, além de forte, é gordo. É isso aí, ó. Show, galera. Vamos pra soltura. Aê, Felipão, valeu. Aí, galera, falei que ia filmar o coquinho. Aí, ó. Coquinho bem madurinho, amarelinho. Aí é só escar no anzol e partir pro abraço e esperar o peixe puxar. É isso aí. Aí, galera, estamos encerrando aí a pescaria aí. Graças a Deus deu muito bom. Agora nós vamos partir embora aí. Beleza? Sim, galera. Valeu, até a próxima. Representando aí a equipe Alucina Tamba. Tamo junto. Mandar um abraço pro Fernando. Fernando pessoal, e a equipe toda aí, ó. Toda. Tamo junto. Beleza, galera? Quem gostou, deixa aquele like aí. Se inscreva, quem não for inscrito, estão convidados. E tamo junto, até aí. Até a próxima, se Deus quiser. Um abraço a todos. Tchau, tchau, galera. Valeu!